E aí, pessoal de casa, você que nos acompanha na ABNTV, canal 22 de Ourinhos, nesta noite de sábado, dois dias após o temporal que deixou a cidade em pânico, mas dizem que depois da tempestade vem a calmaria. Mas aqui não, aqui é tiro, porrada e bomba, porque estreia hoje O Indulto, um suspense policial gravado aqui em Ourinhos, produzido por gente nossa, e você acompanha agora no 22. E olha que legal, pessoal, estamos aqui com o Ricardo Justino, autor do conto que deu origem a esse filme. Ricardo, conta pra gente como que é ter o trabalho reconhecido a ponto de ele ser adaptado assim para uma obra cinematográfica. Olha, não tem palavras para descrever. Eu acho que é uma emoção muito grande, principalmente pela forma como tudo se deu. Então, a ideia original foi adaptada, era para ser um curta-metragem e acabou se tornando um longa, porque baseado no curta original, eles criaram outros personagens, inclusive um alívio cômico que eu particularmente achei muito engraçado e deixa o filme um pouquinho mais palatoso, mais gostoso de assistir. Eu acho que só o suspense deixaria a pessoa muito estressada, muito focada. Então, o humor, ele tem que se fazer presente. Então, eu falei, ó, eu confio no talento de vocês. Então, é muito legal quando você confia no talento das pessoas e ela surpreende você para melhor. Essa equipe, a equipe da São Filmes, o Samuel, o Robson, eles estão de parabéns pelo que eu vi. Eu gostei muito e eu torço para que eles façam novos e novos filmes. Pessoal, estamos aqui com Romeu D'Angelo. Essa fera é ator, dublador, diretor do Rio de Janeiro. Tem mais alguma coisa que você faz que a gente precisa descobrir ainda, Romeu? Não. Como que foi participar hoje, estar aqui em Ourinhos, participar desse trabalho inédito aqui na cidade? Qual é a sensação de estar presente? E como foi que se deu esse contato? Como começou essa história desse trabalho? Bom, eu faço teatro, cinema, já fiz uns 3-4 filmes. E é uma das coisas que eu mais gosto de fazer é cinema, além de dublagem. E aí eu conheci o diretor do filme através da internet, você vê como o Facebook ajuda, né? É. E aí ele me convidou para fazer o filme. Eu achei interessante porque eu já tinha assistido outras produções feitas por eles e eu gostei muito da parte técnica, dos efeitos. E aí ele me convidou para fazer, foi no Rio de Janeiro, as minhas cenas foram gravadas no Rio. E aí hoje na estreia, poxa, eu tinha curiosidade já de conhecer Ourinhos. E eu gostei de tudo, gostei do pessoal, fui muito bem recebido. E aí assisti aqui no Teatro Municipal, né? Foi tudo muito bem escrito, as tomadas de cena. E eu fiquei muito contente de saber que a parte cultural aqui de Ourinhos está crescendo, né? No teatro, na dança, no cinema. E esses três meninos, para mim são meninos, eu acho muito interessante essa coisa de fortalecer o cinema em Ourinhos. Eles estão de parabéns e toda a produção que eles quiserem me convidar, eu vou com certeza participar. Então, para mim, foi muito emocionante a noite de hoje. Pessoal, estamos aqui com a nossa querida prefeita Belx. E qual a importância desse momento onde o pessoal pode adquirir um pouco mais de cultura, prestigiar um evento único, é o primeiro longa-metragem feito aqui em Ourinhos. E quem sabe também um momento para as pessoas distraírem um pouco desses dias difíceis que andamos tendo aqui em Ourinhos. É verdade, sabe que eu estou surpresa com essa produção. Claro, eu sabia, conhecia o potencial da família, né, dos irmãos, do pai, da São Filmes, né, a produtora.
Mas assistindo e vendo a participação e dos atores, né, dos artistas que participaram, todos amigos, pessoas que nós conhecemos há muito tempo, foi muito legal, muito bom, viu? Tenho que parabenizar realmente, foi muito bom. E que eles continuem, né? Esse é o primeiro filme deles, eu acredito que seja o primeiro longa-metragem. E agora com essa experiência, com certeza. E olha, a população aprovou, né? Então as pessoas vieram, lotou a casa, muito legal. E é todo o pessoal daqui, o pessoal que convive com a gente. Pessoal, estamos aqui com a família Sanches, que são os diretores, roteiristas do filme Indulto. Está aqui o Samuel Sanches, o pai de José Roberto, Robson Sanches. E me digam uma coisa, gente, como veio esse insight, assim, como que foi? Vou fazer um filme, como é que veio essa ideia? É, nós compramos uma câmera, porque meu irmão, ele dá aula na faculdade, então ele quis fazer vídeos motivacionais. Aí eu já tinha uma história e nós fizemos o nosso primeiro filme, que é o Outland, que tem 25 minutos. E aí daí pra frente, nós fomos dar uma palestra numa faculdade, e aí eu falei assim, ó, seguinte, quem tem uma história e quiser contar, e a gente achar que dá pra fazer, nós vamos tentar fazer no filme, mas tem que ser fácil de poder transportar, porque a gente não tem muito recurso. E aí nós pegamos um roteiro do Ricardo, que é, na verdade é a história, é um conto, né, e nós modificamos muita coisa, nós fizemos muito no nosso roteiro, assim, surgiu da reunião nossa em casa, horas e horas, batendo papo, e muda isso, e muda aquilo. O meu tio, que é o Pablito, que é o legista maluco, foi a grande cereja do filme, né? Porque do bolinho, o bolo teve a cereja dele. Que eu achei, na verdade eu chorei o filme todo, fiquei muito emocionado por causa das minhas duas avós. Ela foi embora, ela participou do filme e elas faleceram esse ano. E aí eu não conseguia falar, eu fiquei emocionado demais. E surgiu por colaboração, nós fomos conseguindo colaborações de os atores, que nem o Romeu, que tá aqui hoje. Ele viu o nosso trabalho do primeiro e falou, quero participar. Então pra gente isso, e o Silvio Navas também falando isso, eu quero participar de um filme nosso, né, Robson? É uma coisa assim, né, pai? É. Foi pra gente que assistiu, cresceu assistindo desenho, ouvindo a voz deles, foi uma coisa assim pra gente que, como que pode um cara de 30 anos dirigir um monstro sagrado de 71 anos de idade? Aquela cena, a última cena do filme, foi a mais difícil de fazer porque ele não erra. E a gente tá acostumado a errar e gravar de novo várias vezes. E ele não errava, então a hora que acabava sendo, um ficava olhando pro outro e falou, nossa, mas já? Então, a carga emocional que ele carregava durante a gravação para nós foi impressionante, foi uma grande escola, pra gente foi uma aula maravilhosa, o Romeu somou muito, foi muito legal, foi muito, muito gostoso. Legal, e o paizão aqui sempre incentivando. Seu José Roberto, qual é a sensação de ter o primeiro longa-metragem feito em Ourinho? É uma felicidade imensa. Eu estou muito contente, muito feliz por ter realizado um sonho com meus dois filhos, Samuel e Robson. Antes nós fazíamos filmagem para a própria diversão. Hoje a gente faz para divertir esse maravilhoso povo de Ourinhos e a todos aqueles que gostam de cinema. Legal. E Robson, fala pra gente, além do Romeu, a gente teve outras participações importantes no filme. Fala pra gente como que foi isso. A participação que teve no filme, que não pôde vir porque ele é diretor de dublagem e dublador, é o Ricardo Schnetzer. Ricardo Schnetzer, ele atua há mais de 20 anos também, ele tem 20 anos de carreira. Ele dublou o Richard Gere, ele dubla o Richard Gere, Tom Cruise, Capitão Planeta. E nós nos tornamos amigos através do Facebook, porque é uma ferramenta que estreitou esse relacionamento e facilitou o contato. Então ele participou do filme, eu falei para ele que o filme ia ser passado aqui no Teatro de Ourinhos, ele contribuiu. E o Felipe Maia, é um ótimo ator e dublador também. Ele falou, Robson, não vou poder ir para Ourinhos porque a agenda tá cheia, né? Eu já tenho o meu cronograma aqui, eu tenho que cumprir. E ele... O Romeu volta amanhã, ele chegou hoje amanhã. O Romeu, ele vai voltar amanhã. O Felipe Maia, ele é o dublador do Ratinho, do Remy, do Ratatouille. E do Tom Cruise também. Ele dublou o Tom Cruise no Oblivion. Tem o Felipe Maia. E ele aceitou participar. É uma pessoa assim carismática. O pessoal do Rio de Janeiro é muito carismático, né? E o Edivaldo também, que é do Rio de Janeiro, aceitou a participação. E o objetivo nosso é montar um elenco com os dubladores. Por quê? Eles
nós sabemos que eles estão por trás das câmeras. E quando nós escutamos aquela voz, eu conheço essa voz. Só que eu não conheço a pessoa. E o nosso objetivo é colocar eles na frente das câmeras. Só que demanda muito recurso, muito dinheiro, né? E outra, o armamento que você viu no filme. Tudo desenvolvido com materiais recicláveis. Meu pai, José Matiasso, semanas... É o artesão da família, fez tudo. Semanas e semanas trabalhando no armamento. Ele fez uma arma pro Samuel. Falou, você vai usar no filme. Ele falou, Rob, você vai usar a sniper no filme. Ele fez uma arma para ele. Então, o motivador do projeto é o José Matiasso, nosso querido pai. Deixa eu contar um segredo que ninguém sabe. 3:30 da manhã, a gente dormindo. Daqui a pouco, eu senti uns cutucados. Acordar, né? Meu pai tava com a arma, só, o que que eu fiz, ó. Desse jeito. Rapaz, vocês não podiam falar isso não, porque vai ter nego da baixada indo atrás dele agora. É arma de madeira, tá? É arma de madeira, não tem perigo. Aquele estilo lá, tudo cenográfico, adiciona depois, tudo After Effects. Deixa eu falar um pouquinho do efeito, o visual effects. Nós entramos em contato com o Fabrício Rabacchini, ele é de Porto Alegre, porque nós não conseguimos achar quem contribuísse aqui em Ourinhos e região com os efeitos especiais. Então eu entrei em contato no VFX do Fabrício, é o Facebook dele, e eu perguntei se ele poderia contribuir com o nosso filme, era um longa e tal. Dentro da agenda dele, ele colocou o nosso filme. Então ele ficou lá 6 meses com o filme, inserindo cada passo, cada efeitos especiais. Então o Fabrício Rabacchini contribuiu muito para as explosões, os tiros e o elenco também de Ourinhos aí, que contribuiu. Agora o pessoal da Maré também, o pessoal da Vila Real Filmes, o Marcão, o Milton Rigonati, o João e um monte de amigos nossos que participaram. Então a gente ficou muito feliz e assustado ao mesmo tempo, porque tanta gente querendo participar. Não deu para todo mundo que quis entrar nesse filme. A gente já tem outro. Agradecemos principalmente esse povo de coração de ouro que esteve presente. Saiu da sua casa, deixou muitos compromissos para prestigiar o evento Ouriense. Então nós só temos a agradecer e mais projetos virão, se Deus quiser. Então esse foi o lançamento do filme O Indulto, aqui no Teatro Municipal de Ourinhos. Eu sou o Renan Palermo, da BNTV Canal 22, levando sempre o melhor de Ourinhos para você.